canal, se inscreva, marca as notificações e tamo junto. Gostou de ver a manobra? Depois vou ter que arrumar um negócio lá na live. Eu coloquei mesmo com a Jennifer. Eu coloquei Jennifer. Com J, com A. Você com E.
espera? Não, nem imagine. Oxente. Ah, agora também não quero, eu gostaria de andar devagar. Ali eu me enrolei, eu não sei se eu ia para um lado ou se eu ia para o outro. O caminhão é chique, ele anda sozinho. Já sabe todo o caminho, todo o percurso. Eu vou entrar à direita aqui, tá? Eu vou entrar aqui, ó. Também vou reto também, tá? Mas é tudo no mesmo lugar quase. E agora vou ter que pisar porque a bicha sumiu. Não, uma mulher não vai poder botar ela no bolso, não. Não, bota aqui, morena. Bota aqui, tchutchuquinha. Pedal do G27, mas eu vou ter que pegar o seu, aí nem é possível. Pode ir. O caminhão aqui é frouxo, mas não tanto. Não sei onde mais eu tô parando na pista. Não tô parando na pista, não.
Capotei com tudo agora. Era mais fácil eu ter ido reto. Era mais fácil eu ter ido reto. É. Eu vou voltar ao save. Acidentes acontecem, né? Fazer o quê? É por causa da minha rota. A minha rota tava pra ali. A minha rota ia pra ali. Dortmund que eu vou. Estou indo para Dortmund. Pode ir andando, eu acho. Pode ir andando, mas não voando, tá? Pode falar mais alto pra tua voz sair na live, tá? Eu te passo a 100, pronto. Largar de preguiça, aí sim. Já viu um caminhão tão preguiçoso igual esse? Nem sei quem é mais preguiçoso, se é o caminhão ou se é eu. Eu só sei que a galera tem que se inscrever no canal, porque senão não vai ter animação pra rolar mais vídeo, não. Se inscrever no canal, deixa o like. E segue na Twitch, eita, meu jogo. Eu só não prometo live todo dia, porque tem dia que não é dia pra mim, tá ligado? Tem dia que é noite. Mas quando a princesa está, o dia vira madrugada. Eu não sei quem tá andando mais rápido, se é meu caminhão ou se é uma tartaruga. Ou se é a Jennifer. Acho que a Jennifer ganha. Ela não anda, galera, ela voa. A Jennifer não anda, ela voa. Ela põe umas asinhas ali no vovão dela. E é que nem a Sheila. Mete o pé e vai embora. Só faltou pintar o vovo de rosa agora. E o cabelo também.
Só tem uma diferença da Sheila pra Jennifer. A diferença é... Não... A diferença é... A Sheila é pessoal. A Jennifer é virtual. Essa é a diferença. A Sheila é gaúcha. A Jennifer é paranaense. E eu sou mineirinho. Ai, papai. Ó, já pintou a Jennifer ali, ó. Jennifer. Mas não é do Tinder não, viu, galera? É do Eurotruck mesmo. Não vem falar que é a Jennifer do Tinder aqui, né, não. Eu vou passar ela que nem passa um trator em cima de, do milharal. É uma flecha. Bom, sumiu com o meu andar, né? Porque do jeito que ela tá lá, pelo menos, pelo jeito, ela tá voando mesmo. Deixa eu ver se ela não tá aqui por cima do meu caminhão. Não, tá não. Ela tá voando, mas ela tá voando baixo. Uá! Falta a direção, não, o bicho vai embora. Campeão. Daqui a pouco eu passo que nem uma flecha também. A minha ideia deve chamar flecha negra. Mas eu passei e tomei a flecha do seu motorista. Aí eu peguei ela pra mim. Seu motorista aí deu mole. Pode ver no tab ali que ela tá vindo que nem uma onça. Aqui não, né, amor? Aqui não, né? Ó, mulher brava tá ali, viu? Ele tá doido, mulher brava é essa. Só tenho que lhe dizer uma coisa. Eu vou ter que entrar aqui porque a minha entrada, a última entrada é aqui. A última entrada minha pra entrar em Dortmund devia por aqui. Se você quiser, vem comigo, depois eu vou lá contigo. Então, vem comigo, depois eu vou lá com você. Você
Eita, tchau, tchau. Já foi? Ih, vai entrar mosquito na boca. Vai entrar mosquito na sua boca. Eita, papai. Ó, vem ela que nem um grilo ali, ó, no GPS, ó. Olha. Ó, a curva aí é quadrada, tá? Falta 80, 90 km pra chegar. Segura 50 aqui pra você chegar.
sujar seu caminhão, viu? Vai sujar seu caminhão. Uai, como assim? Você tá vindo? Você tá vindo ou você tá parado aí? Ah, porque o meu tab aqui tava que você tava se aproximando, agora tá distanciando de novo. Não. Tá como se eu estivesse aproximando de você. Ah, 502, 492, 480. É, tô te vendo aqui do mapa. Deixa eu mostrar esse negócio, o título aqui da live rapidão. O seu é Frankfurt.
É, Frankfurt eu não vou ter, não. Eu vou andando com você. Essa é a sua última, né? Essa deve ser a sua última, né? Sim.
Ai, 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 oi, oi, oi. Desligou que não queria ligar nem se batesse. Hã? Pelo menos ligou. Aí não queria ligar. Aí tinha que colocar todo, botar toda a marcha na neutra pra poder ligar, pra poder começar a andar. Ele também já. Vou pegar um da arte. Desligou de novo. É só F7. Voltar lá pra Dortmund, tô não, tô fora, pai. Ah, pode continuar aí, com o meu aqui vai ter que ir pra oficina mesmo. Ah, eu já vou parar também. É isso aí, galera. Quem gostou da live, deixa o seu like. Se inscreva no canal do YouTube, segue na Twitch e tamo junto. Valeu, falou e fui. Beijinho na bunda e até segunda.